O que está diante de nós é uma ponte sobre o Rio Tejo. Não é uma ponte vulgar. Uma ponte construída pelos romanos há já perto de 2000 anos. É um dos mais extraordinários monumentos da engenharia romana. Tem dimensões colossais. Claro que ela foi reparada mais de uma vez, porque em alturas de guerra, enfim, sofreu cortes, atentados, mas é estruturalmente a ponte como os romanos a imaginaram. Chamam-lhe Ponte de Alcântara, na província de Cáceres, em Espanha. Ponte de Alcântara é como quem diz ponte da ponte, porque Alcântara era a palavra árabe que designava ponte. Nós, lá perto de Lisboa, lá temos Alcântara, que era exatamente um sítio onde havia uma ponte. Havia, e hoje há pontes, como sabem. Curioso, as pontes de Lisboa são quase todas em Alcântara, lugar da ponte. Eu vim aqui porque esta ponte tem muita importância para Portugal. Ficava já na Lusitânia, ficava numa estrada que ligava duas cidades muito importantes. Mérida, a capital da Lusitânia, e lá em cima, Bráquera, capital da Galécia. E ao longo deste eixo viário foram-se estabelecendo povoações que, em grande parte, são uma linha central na romanização de Portugal. Os romanos eram os arquitetos romanos quem naturalmente dirigia os trabalhos de construção, mas eram as tribos nativas aqui, a gente da terra que vinha trabalhar. Depois os romanos usavam colocar num dos pilares ou num dos arcos uma inscrição indicando as tribos que ali tinham trabalhado, que ali tinham ajudado a construção. Neste caso, a lápide primitiva deve-se ter destruído, mas foi copiada. E lá está, podem vê-la, uma lápide com uma enumeração de povos que trabalharam ali. Começa exatamente pelos Igeditani, os homens da Idenha. Depois falei muitos outros, os Lancienses, os Talores, os Interamnienses, Colarni, Lancienses, Transcudani, Arani, enfim, está a lista. Mas os primeiros são os Igeditani, são os homens da nossa Idenha. Vamos daqui à Idenha à procura deles. Da ponte romana de Alcântara até aqui era um dia de caminho. Talvez fosse mesmo uma etapa. Paravam lá, depois vinham parar aqui. A distância são hoje cerca de 30 quilómetros, era o que um homem percorria num dia. E esta ponte também é romana. É uma ponte sobre o rio Ponço. Era por aqui que se entrava na cidade romana da Egitânia. Aliás, quem olhar para a ponte e atrás dela ficam umas muralhas, são já as velhas muralhas da Egitânia. Os egitânios eram povos que viviam aqui nestes campos, nesta região, não longe da atual Castelo Branco, aqui ao longo do rio, nestas colinas. E os romanos, para os fixarem, resolveram criar uma civitas. A civitas egitanorum. Isto é importante porque é daí que vem Egitânia, e a Egitânia que deu Idenha. A gente está na Idenha. Ao certo não se sabe a data da fundação da civitas egitanorum, mas não se engana muito quem avaliar essa data
por uma lápide sobre um relógio, uma lápide daqui a pouco lhes vou falar. Antes disso, queria-lhes falar numa porta. A cidade deve ter crescido bastante depressa, visto que o imperador Vespasiano lhe concedeu o estatuto município e isso significava uma certa importância. Depois, com as invasões bárbaras, isto foi realmente atacado, provavelmente gravemente destruído, e é nessa altura que fazem uma muralha com portas. Eu estou aqui diante da Porta Sul. Vou-lhes falar da porta. Antes disso, queria-lhes apresentar uma pessoa. Não é costume, eu não gosto nos meus programas de meter terceiros. Hoje abro com muito gosto uma exceção para o Sr. Adelino Beatriz Ramos. É ele próprio quem diz que há 54 anos deu aqui a primeira cavadela ao serviço de um ilustre arqueólogo, Dom Fernando de Almeida, que eu ainda conheci muito bem, e dá 54 anos para cá, a restauração da velha Idânia tem sido a sua vida. Eu gostava que este homem nos contasse como é que este arco sul, foi posto de pé. Este arco sul que vocês veem ali, só existia, quando eu nasci, 1,20 m do chão. Pois ao fazermos aqui as escavações, o Dr. Fernando Almeida escavou até àquele nível. Depois cresceu as ombreiras até à altura natural que estão hoje. E depois andou três tardes, ele e os seus arqueólogos da Faculdade de Lisboa, que acompanhavam nas escavações, os seus arqueólogos, o grupo todo, três tardes, apareceram aqui do serviço. Fui à procura deles, encontrei o Dr. Fernando Almeida ali no Olival. E viu no estado em que vinha, vermelho, cansado, farto de dar mil e uma volta, e disse: Sr. Doutor, está bom, tem-se a ver neste estado. Olha, Sr. Adelino, venha à sua procura, vem-me entregar ao Sr. Adelino. Entregar-se a mim, porquê, Sr. Doutor? Olha, eu já não dou uma volta, nem um passo, para as duelas deste arco. Agora, o Sr. Adelino é a pessoa que tem feito milagres nesta terra, tem encontrado diversas coisas e que me tem ajudado desde o primeiro dia até hoje. Vou-lhe pedir um favor. Vai tentar ver se encontra as pés do arco. Eu disse para o Sr. Doutor: Sr. Doutor, será inteiramente impossível. Mas vou tentar. Fui buscar uma fita médica, ajudei-lhe a medir a abertura ali do arco. Ele fez o desenho, ele ficou com o original e deu um borrão a mim. E andei 2 anos à procura das aduelas, as pedras do arco. À procura, já deitava pedras por todos os lados, como já disse. Mas tanta volta dei que tenho o prazer de dizer a Vossa Excelência que as encontrei todas que foram feitas de origem para lá. Estão lá postas sem cal, sem cimento, como vocês podem ver. E encontrou-as todas no mesmo sítio? Não, dispersas em diversos sítios na freguesia. E é que está, Sr. Doutor. E o último que encontrei foi a 900 metros daqui de onde estamos. Eu acho que realmente este feito merece ser contado. Merece ser contado. O arco tinha sido desfeito, cada um roubou uma pedra, estavam aí à volta de toda a freguesia. Exatamente, Sr. E este homem, um homem sozinho, durante 2 anos... com uma pertinácia e uma obstinação extraordinárias, consegue encontrá-las uma a uma. Elas são 17 e estão lá. Eu não quero fazer ironia barata, mas acho que é uma história para contar quando aquele montão de pedras do Arco de São Bento está há tantos anos no meio da Praça de Espanha e ninguém consegue pô-lo em pé. Vejam este edifício. Embaixo é o pódium de um templo romano. As primeiras fiadas de cantaria ainda são de aparelho romano. Mas depois segue-se cantaria medieval. É já uma torre do século XIII. Foi feita pelos cavaleiros templários. O rei deu a terra aos templários, eles começaram aqui um castelo, mas depois, não sei porquê, não quiseram cá ficar e foram-se embora. A cidade romana está toda hoje soterrada. Estas ruínas são já de uma época posterior e seria necessário escavar mais cerca de 3 metros
para atingir o nível romano. Infelizmente, não há quem faça o trabalho e essa exploração que podia ter a máxima importância. Está inteiramente por fazer. O que vêem na nossa frente, o grande edifício, é uma basílica visigótica. Mesmo esta basílica pode hoje admirar-se em virtude dos trabalhos do, já me referi a ele, Dom Fernando de Almeida, professor de letras em Lisboa, que realmente conseguiu tirar o olival que aqui estava. Nessa altura a basílica estava a céu aberto, era o cemitério da aldeia e hoje é um pequeno museu cheio de interesse. Esta basílica foi feita em cima do pódio de um grande templo romano. Depois foi basílica de cristãos durante os visigodos, é uma das mais antigas basílicas visigóticas que existem. Vieram os mouros na grande invasão do século VIII, deitaram isto abaixo e fizeram da basílica uma mesquita. Quem lá for hoje ainda pode ver os arabescos da mesquita, até lá uma pedra com letras, com uma inscrição em árabe. Depois os mouros foram expulsos, os cristãos voltaram a pôr aqui uma catedral com um bispo. Bom, mas agora aqui, e esse é que é o grande mistério da Idenha. Inexplicavelmente, a terra morreu. Não se sabe porquê, porque terras saqueadas pelos bárbaros e depois pelos mouros, houve muitas. Mas aqui a terra morreu e parece que morreu para sempre. Os reis fizeram tudo, tentaram animar, primeiro deram-na aos templários, e os templários onde chegavam construíam pequenas terras, depois tornaram, há 4 ou 5 cartas de doação aos templários. Fizeram aqui um coto de homiziados, quer dizer, quem tivesse que prestar contas à justiça, desde que aceitasse viver aqui, pronto, contas saldadas. Até ao reinado do nosso rei Dom Manuel, já no século XVI, há tentativas para reanimar a vida desta terra que tinha sido uma cidade tão brilhante e sempre em vão. Uma data que se fixa bem é 1199, o último ano do século XII. O rei Dom Sancho I, que queria realmente restabelecer a ordem, enfim, e a organização eclesial no seu país, e contava com esta sede da Idenha, pediu ao Papa e resolveu pôr a sede da Idenha, imaginem onde? Na cidade da Guarda. A belíssima catedral que hoje se pode admirar na Guarda foi feita em substituição desta, já então muitas vezes secular, catedral que tinha vindo do tempo dos visigodos, mas que os reis de Portugal não conseguiram reanimar. O interior da catedral guarda agora os vestígios romanos que têm aparecido aqui à volta. Vejam que são centenas de lápides com inscrições, pedras epigrafadas e algumas muito bonitas. Esta, por exemplo, que estão a ver, é um bloco de mármore de Carrara. Fez-se uma análise para ver se tinha vindo mesmo das pedreiras de Itália e é verdadeiro mármore de Carrara que uma viúva dedica à memória do seu marido morto, diz ali, com 63 anos, mas tem uma coisa muito simpática. Diz que era o seu marido ótimo, um ótimo marido. Há aqui muitas outras pedras interessantes. Eu não quero deixar de lhes mostrar
a pedra que, de certo modo, marca a certidão do nascimento da Egitânia, a tal pedra do relógio. Mas isso, quem vai fazê-lo, vai ser o Sr. Adelino Ramos. Esta inscrição tem 2011 anos. Está escrita em latim. Está a transcrição em latim, o texto é português. A inscrição em português diz assim: Quinto Iálio Agurino, filho do Sexta, tribo Papilha, dê de boa vontade um relógio solaus egiditanos, que era um dos habitantes desta terra, que se chamava Egitânia, por intermédios magistrados, de António Filiarco, Margélio, filho de Mânio, Célio, filho de Arantónio, Amino, filho de Ato, durante o consulado de Aldomícia Novarbe e ao Cornelo Cipião. Estas letras, vocês aqui vêem, nos consegue fazer uma palavra com estas letras todas. E dá pedras de baixa terra, que devem aparecer no dia de amanhã ao fazer as escavações. Dizia ao Sr. Dr. Fernando Almeida que estas letras, esta inscrição, que era a inscrição que estava num frontal do edifício. Ora, por tamanho das letras, fazemos uma ideia do que seria o edifício aqui, onde elas eram colocadas. Mas na Egitânia há quase tantas lendas como pedras. Há uma lenda muito curiosa relativa ao caráter eletivo da monarquia visigótica que eu lhes vou contar ali fora. Os visigotos elegiam os seus reis. Ora bem, aqui na Egitânia vinha um lavrador da sua lavra com o cajado na mão e deram-lhe a notícia: olha, foste eleito rei. Ele não acreditou. Eu, rei, não acreditava nem que este cajado florisse. Bom, o cajado floriu e é esta árvore que estão a ver. Mas na história da Egitânia há um mistério que até hoje não pôde ser desvendado. Quando uma cidade morre, há sempre uma causa natural. Ou houve uma catástrofe, um terremoto, ou geralmente o assoreamento de uma barra e a cidade asfixiou, ou são os pântanos que tornam o ar insalubre. Aqui nada disso aconteceu. A cidade estava aqui, na vasta e fértil campina, à beira do rio, nada se alterou. E a cidade morreu. Morreu e não houve medidas que a salvassem. Nem forais, nem proteções, nem cotos domiciados. Havia uma maldição sobre a cidade. A cidade morreu. Porquê? A resposta nunca foi dada e eu naturalmente também não sei. E quando a gente não sabe, pode fazer conjeturas. São simples conjeturas que eu vou fazer. Mas reparem que neste espaço em que eu estou, isto já foi um templo pagão. Os deuses verdadeiros, pois eram Juno, eram Marte, eram Vênus. Estão ainda aí as bases dos altares. Depois vêm os cristãos, partiram as estátuas e disseram: tudo isto são falsos ídolos, são coisas malditas de que é preciso nem falar. E limparam, desinfetaram o templo, ergueram a basílica e entoaram os seus cânticos ao verdadeiro Deus. Mas depois vieram os mouros. Partiram as imagens, destroçaram os crucifixos. Isso é tudo uma impostura, nada disso é verdade. Verdade é lá, lá que se venera em Meca. Acho que Meca é naquela direção. E os mouros estavam aqui e não podiam ouvir falar naquela má divindade. Depois vieram os cristãos. Partiram tudo quando aqui falava do Crescento, do Maomé, e voltaram. Mas essas contínuas interrupções, essas contínuas maldições do culto anterior acabaram por, de certo modo, sabem que na história da filosofia é assim, depois dos grandes períodos de antagonismo ideológico, segue-se sempre uma grande fase de ceticismo e de não acreditar em coisa alguma. Acho que isso
pode estar ligado a este facto tão estranho de uma grande cidade episcopal ser hoje apenas uma pobre aldeia que nem vem nos mapas. Mas há outra razão. É que depois da Reconquista Cristã, a Egitânia foi dada pelo rei aos templários. Ou pelo menos eles dizem isso. E os templários, enfim, apanhavam os seus tributos com mão de ferro. O rei também dizia que tinha direitos, houve discussões. Os exatores da Fazenda Régia também apanhavam para eles. E o bispo da guarda, o bispo dizia que não, dele é que era o rendimento. E aqui perto estava aquele grande, aquele gigantesco castelo de Monsanto, e era a obrigação dos moradores ir lá trabalhar de graça, era a núduva, era obrigatório trabalhar aqui. Isto quer dizer que era uma terra onde não valia a pena viver. Qualquer que seja a razão, uma coisa é certa. A velha Idanha não foi capaz de recuperar o tempo perdido. O processo de decadência chegou até praticamente aos nossos dias. Mas então acontece uma coisa extraordinária, uma coisa que suponho não ter precedentes na história local portuguesa. A 3 léguas dali, nas margens do mesmo rio, é o Pónsole, que corre lá embaixo, os homens que saem da Idanha Velha vão fundar uma Idanha Nova. É nos meados do século XIII, o primeiro documento absolutamente certo que fala em Idanha Nova é de 1250. Mas há razões para pensar que já o Dom Sancho I povoava a Idanha Nova. Seja como for, isto não altera muitas coisas, porque é do século XIII, princípios ou meados do século XIII, que aparece a Idanha Nova. É um sítio mais alto, um sítio com maiores horizontes, realmente as cotas dão quase 300 metros de diferença, e esta gente aqui abandona lá as suas velhas casas e as suas prosápias históricas e vem aqui iniciar um novo caminho. Hoje, Idanha Nova é uma belíssima vila com estruturas progressivas excepcionais, com lugares de cultura, de juventude, com centros de associação de produtores, com instalações de uma modernidade que revelam que essa marcha em frente, iniciada há tantos séculos, continua. Entretanto, longe daqui, Idanha Velha continua o seu processo. Hoje é uma relíquia que entrenece e que apetece visitar. Uma relíquia e uma lição. A lição de que, por mais velha que seja a nossa Idanha, há sempre uma Idanha Nova para fazer. Thank you.